aqui, Zé, cadê? Cadê você, gato? Ele... vem cá, amarrento. Um beijão pra Londrina. Pessoal de Londrina, do Paraná, né? Inteiro ali, o sul do país. Londrina, Virgínia, aquele beijão pra você, pra toda a sua família. Seja feliz sempre. Saúde, paz, alegria nesse coração. Anda, moleque, fala da mãe. E aí?